Manel. Bom dia, bem-vindo ao Show da Manhã. Bom dia, bom dia. Aquela música de quem? É de um senhor que chama Ratinho. Ratinho? Que língua? Mas que Ratinho, que é o Ratinho que está falando na Cabo Verde. Na Cabo Verde. Mas, e esse tema, já não ouvi ele, mas nunca sabia quem que era o compositor. Ele nasce de saxofone. Originalmente se toca na saxofone. Então, se compositor, se autor, chama Ratinho. Um brasileiro que chama Ratinho. Ele é um sambinha. Uh-huh. Essa é na linha de samba, escreveu algo que não se habituaram a ouvir originais de seu pai. Pois, e... é por isso que escolhe esse tema, porque ele mora de nós. Uh-huh. Uh-huh. Por então, isso tem essa flava que tinha, porque ela está na samba crioulo. Exatamente. Uh-huh. E depois, no poder, na corda, mora crioulo, tapoi, uh-huh. Já até fica mais para a banda de crioulo que para esse. Esse toque ali não tem diferença. Sonoridade mais nacional. Mais nacional, exatamente. No último dia 30, Manel estava ali com o seu irmão, na sax, em elas, uh-huh. E hoje está ali com seus amigos. É outros irmãos que tem. Queres que é irmão para lá e queres irmão que nasci de minha mamãe? Os outros beijos que estão no comando, os beijos estão no comando. Hoje vou ser chefe. Hoje é meu chefe, sim. Tenho vindo só na sou subordinário, hoje é meu chefe. Não sei no conche, rapaz, mas convém apresentar para quem está na casa e esse quarteto é formado para quem? Okay. Vai-te apresentar. Cavaquinho e africano, filho de Ano Novo. E aquele outro violão ali, Palinho. Uhum. Palinho de sol, em abraço direito, sempre há quem está batendo. Não, ninguém que conche Palinho, pronto. Eu só passo a conchar, mesmo com máscara. Nasceu. E na percussão não tem ferro, um grande amigo e um indivíduo também que sempre está precisa dele. Bom, desculpa, rapidamente, falando na máscara. E rapaz que tem máscara e para mórias tem saia junto, está convivido junto, está vacinado, está protegido na distância segura dentro do estúdio. Não que vacina tenha impedido de usar máscara, mas como esta convive, está também com, num ambiente controlado e não tem distanciamento seguro, por isso que essa sem máscara. Para uma hora, as pessoas lá na casa, está perguntando. E para a Linka, tra, para uma hora e cada tempo, tra, estava a preparar-se, fazer outras coisas, e fica com isso, um beijo. Mas tu ninguém reconhece para a Linka. Agora, esse quarteto, Linka, você junta só para chorar amanhã ou é necessário fazer a apresentação junto? Não, é um quarteto já com o projeto, com o plano. Uhum. Portanto, tinha esse concerto dentro e fora de Cabo Verde, então tensiona estar junto quase. E, aliás, africano e palinho não têm viajado o tio, né? Hoje, um monte de anos de hoje. Tem assim. Algum tempo. Uhum. E normalmente é quatro elementos que te acompanham, comi cinco, faltaram um baixo. Mas eu prefiro para o show da manhã bem cima no stand. Estrutura simplificar. Simplificar, exatamente. Simplificar também peças de ferro hoje, que é bem qual. Pois porque aquele palco ali também que te leva tanto alguém. Que tem ninguém na cover parecendo que tem um set de percussão mora ferro. Que a minha está para roça. Qual que é que é segredo? Todo músico cover de arte fica a baba nesse set. Se você está de ouvir, você está... Mas sabe aquela inveja branca? Para você me trazer um décimo de aquele que tem na casa, né? Não, pronto. E depois, ele me quer dizer também que fazer questão de ter sempre equipamentos de qualidade, uhum. Para que está fazer parte de projetos, para ele é o máximo de qualidade também. Uhum. É, o Gobo Flamengo está pretende também, começa a fazer concertos, tanto na Covid como sair fora com isso. Tem algum projeto, já tem datas, agenda? É, agora tem que bem a reagenda, tem que bem hoje assim, recuperar aqueles concertos que tinha agendado no ano passado. Não suspende uhum. Tudo. Suspender ele tudo. Portanto, agora também hoje está recuperando. É, não está preparado. Se prepara manente para quando for, para não avançar. Para não já. Nunca iria mais falar, mano. De bom percurso como músico para a memória. Tanto coisa que às vezes nem subi um programa, 200 vezes nunca está cá falando. Ah. E fala de bom percurso como músico e fala também de um parte de alguém que está orquestra, que está produzindo. E o maior desafio pode ter sido e projetos que dirige a partir de Holanda, ou foi antes daquele período ou depois daquele período. Não queria só entender, quando vou fazer tudo o trabalho musical. Os grandes desafios foi trabalhar com que projeto ou com que artistas? Foi na Holanda, principalmente com Bana. E, ultimamente, me está dirigindo esse concerto, mas já estava já um pouco debilitado e fazer bom concerto com ele era muito trabalhoso. Uhum. Então, lembro, o último concerto que eu fiz na Rotterdam foi de que as maiores orquestras de Holanda. Uhum. Não leva um maestro de Inglaterra, um jovem. Até aquele jovem canta e aquele homem está cantando. Eu falei, nunca hoje um cantor com timing tão bonito mora aquele senhor. Com timing? Aquela forma que está cantando. Ah, okay. Aquela forma que está coloca dentro de tempo. Uhum. Mas aquele concerto foi complicado porque Bana já está entendendo há pouco. Sim, de se cuidar e avançar. De cuidar e avançar. E então, não põe um monitor só para me colher. Que mesmo dentro de concerto não se fala manente. Ah, e dentro okay. De concerto, me está canta aquele tema manente. Ele pensa. Para guia, sim. Ele está espiando só de baixo, sim.
A hora que entra, pé avança. Então estava uns grupos de holandeses debaixo, te assiste aquela coisa da Tchora. Eles percebem que ele está Tchora, porque exato, mas foi um concerto muito que luta muito para aquele concerto. Você sabe se tem registro daquele concerto? É, tinha de um repito. Tem registro daquele concerto, sim. Para Mori, nos pergunta, às vezes, Dina Calverde, nunca tem acesso a tudo esse tipo de concertos lá. Não te dá conta, mas nunca te pode acompanhar, para Mori. Às vezes é que é produzido para empresas nacional. Então, a gente fica quase que em outros arquivos, então nunca tem acesso a ele. É só para saber se alguém quiser assistir e hoje é que esse tipo de apresentação lá. Depois daquele concerto, Bana falou assim, oh, Manel, me já poder morrer. E foi nos últimos dias da minha vida a fazer o maior concerto. Ah, mano. Olha, é um carro, filho. E Bana não tinha aquela história. Então, contei de uma história com Bana, no Luxemburgo. Na altura, ser manager, pessoas que está por trás desse concerto, para com Bana. Bana, ouvi-lhe. Bobo tem que ouvir sempre com o Manuel de Candinho. Eu falei, oh, por amor de Deus, pá, Manuel não está da direito. Então, na Luxemburgo, na hora de arranca, não era orquestra. Mas aquele músico é escrito, é tudo orientado, Bobo tem que ir bem 100% certo, porque Bobo está comandado para regras musicais. Sim. Então era Lena. Que até margem para improviso. Lena tá começa com o piano. Depois, violino te entra, uma vez Bana te entra. Então, e, violino já entra, Bana que entra. Me já faz a orquestra sinal para mais uma volta. Dê mais uma volta, Bana que entra. Mas assim, isso é pleno público. Depois fala, Bana, por favor, eu entro agora. Eu falo no microfone. Mas, ô Manel, se me que gravar, quem é bom para me dizer para me entrar? Claro, foi assim. Espontâneo, muito espontâneo. Muito bem. E o concerto corre direito? Concerto sempre corre direito. Corre de si maneira, sobretudo. De si maneira, que porque mais alguém já entendeu para ele. Não, e mais tem outra coisa também. A boa regência musical, se já se dá estruturado assim, porque tem muito campo para improviso. Porque toda estrutura se é dividido para cada peça fazer de selo. Pois, agora, se dá duas voltas, dá três voltas, a música. Mas como música, você está cantando, mas que crê? Orquestra, seja orquestra de Milão, orquestra de Veneza, também de acordo com aquele que Rei Bana disse. Mas, Billy, mas são para juro, ele está bem. Não, eu vou buscar ele, ele está bem. Agora, se permitir, só goza com o Éder, licença. Éder, já bem um barba bem feito, mó que bonito. Não, bem, tinha assim, a partir de hoje, Manel está presente de sombra, mas nunca tinha mais. Não, eu me lhe foco na barba de Manel, por também favor. Também lá no início tem sombra dentro de sombra, mas nunca se convida de sombra. Não, não, que ela é um barba bonito, cuidado, bem feito, que aquele coisa ali assim, não. Bom, criou-lhe mal conchete. Não, quer sinceramente. Dizer, que tinha Manel no programa, a barba que tinha era aquele, era conformado. Não, mas então, era conformado. Todo mesmo. Santo dia eu consegui dar flow. Mas ele está pinta, amor. Ele está pinta para a sombra. Não, disse ele está perfeito. Ok. Bate uma aula. É para o Máximo Barbeiro, então. Pronto. Bota para o Barbeiro ou te compro de boca com o Não, está barbeiro. Está barbeiro. A mim não te faz com a mão. Pronto. Por isso que está assim. Moeda com essa tchau e para o Edirinho Manel. Amor, como é? Músico. Ah, lá? Já vou dizer. A mim como era? Cadê nem para pagar barbeiro? Está ali bom, está pagar barbeiro com ele. Ok, cá tem problema. Gente, músico, se ali tudo, ele quase mesmo calibre. Então, fala quase para a memória, cada um tem seu perfil, tem seu estilo, tem sua história. Eu tenho, por exemplo, um cavaquinista que já toca com toda a artista na Cova Verde, menos mim. Já toca... africano, ele que é cavaquinista mais solicitado, e ele que é músicos mais solicitado também. A mesma coisa para o Palim Vieira, que toca com que é as melhores e que é mais concheiro. Ferro, a mesma coisa, com que é as melhores, mais concheiro e que é mais solicitado. Esse tour ia tocar com tudo alguém merece comigo. Palim, ia tocar comigo? Só na... acho que foi na alguma paródia, alguma coisa assim. Só na paródia que não toca. Maravilha, um alguém que está até um milano para lá. Nós que também choramos amanhã, mas. Que ele também chora amanhã para enquema dentro do programa. Me temos nem paródia que está fazendo. E sim, você tem um milano, está no rosto e para lança um trabalho. Na brincadeira. Nunca toca com o africano. Não, não toca aí, por cima, toca junto. Por acaso, não tem um beijo na escriola. Toma, usa aquele microfone de que ferro, a passuela, por favor. Na escriola. Na escriola, não encontrava. Mas toca mais. É mais quem que eu te lembrei. Acho que é a mãe dela. Dela só, foi improvisado, então. Então, vou aparecer na parque, vou dar minha bona fazer uns dois. Mas ele é só assim, ele é só pitamite. Ah, sim. Uhum. Vai para um biata. Mas africano, por cima, não toca mais, por cima, sai na baixo. Toca na baixo?
já acompanhou na baixo. Primeira vez que me acompanhou foi na Órgãos próprio, na São Lourenço dos Órgãos. Ah, exatamente, naquele Polivalente. Que acabou... Na Polivalente, também naquele um bar que tem lá na João Teves. Sabe, exatamente. Era um show. Era tipo, que você tocava, era 14 de fevereiro, não? É 14 de fevereiro, sim. 14 de fevereiro. Eu mantenho boa memória. Foi muito tempo também, né? Já vai mexer no arquivo e há um 12 ficheiro, lembra-me quando. Maneira boa, que sabe se o candano começa a tocar. Está lembra? 10, 11 anos. 10, 11 anos. Mas tem ministro que começa mais cedo ainda. Não, a música pode... Não se espera dois, três anos, basta bater com o mundo, pode começar. Basta ouvir isso, começa todo. 10 anos até muito tarde para aprender. Sim, sim. Uhum. Mas também naquele 10 anos, para baixo, felizmente que começa mais sério. Senão ninguém mais quer tocar guitarra na Cova Verde, não, Palinho? E aprender só. Quer dizer, hora de música nas 4 da manhã. E no outra volta, goce para a segunda parte. Até já. Até já. Tem também convidados de na show da manhã que ainda acreditam em vacina. Nunca sabe se no caso já está, mané. Você quer tomar vacina? Já toma, Mão que corpo reage? Teve que as reações também de mal-estar ou boca xindinária?
Minha sabe se a vacina foi direto para mim, na hora que eu senti. Ah, vou ter sorte, mas teve alguém que então, espero o médico que na hora que eu senti. Não, então, me cubo, me canto para a Covid, nunca senti nada. Mas falar uma quem que põe a Covid, quem que toma vacina, senti, mora alguém que põe a Covid, é porque o organismo também se está a reagir de que forma. Significa, mas pelo menos, a imunidade está na altura e o corpo reage tranquilamente. Não, o corpo capou na vergonha. Também um homem do tamanho capou e caiu trocar um vacina. Mas toma só uma dose ou já toma outra ainda dose? Toma só um, aquele outro ainda toma dia 8 de mês, que está bem. Pensa numa brincadeira, ele mata, fica mal. Eu estou a comer o pé, falta aquele segundo. Falta o segundo pé. Porque ainda manco. Mas alguém de grupo já toma vacina? Já. Lá tudo, não, lá é isso tudo. Bom, para mandar prioridade primeiro, para ter idade, então a pessoa lhe toma. Só para a Linha, que toma ainda? Para a Linha, porque toma para mim, porque tem idade. Ainda para ele ainda que foi 18 anos, tem por isso. Mas muito sério, quem que acabou para bem para morrer, é que não foi ninguém nada de mal, foi só de bem. Não, e depois tem outra coisa, prejuízo que não se tem. Uh-huh. Por causa de Covid-19, e se aparece remédio, não briga tanto, mas devia ter remédio, mas devia ter condição, mas o mundo ia ser desenvolvido, medicina desenvolvido, para uma que não tem que esperar 2 anos para aparecer um remédio. Já aparece. Agora alguém se pergunta que qualidade que remédio tem. Mas é para ninguém que liga aquelas histórias que está pondo no Facebook, que você inventa para ali para lá. Não tem quem acredita na ciência. E na quem é que está trabalhando com aquela teoria? Pois, pois. Há dias de uma publicação de Lúcia Cardoso que eu achei extremamente interessante. A mulher também. A pessoa está manchita, questiona se vacina, sabendo a febre, sabendo a gripe, sabendo a deta, sempre com o corpo mal disposto. Mas ninguém que preocupa com a seca de que ele e vodka sem qualidade que bebeu ontem, de que ele festa que vai querer te mancha e bebe grogo sem qualidade. Ou seja, ninguém que lembra de pergunta o que é que se consome diariamente, que prejuízo que tem na saúde. É muito mais pior que sintomas de Covid. Mas pronto, exatamente. Só para descontrair um bocadinho sobre esse assunto que é sério, não deixa de ser sério, no vacina, quem que tiver e possibilidade de uma vacina, goste, pode fazer. Se Macatiça te explicava, se postos de vacinação distribuíram para todo o ponto do país e tem a oportunidade de fazer sem grandes facenturas, sem pôr na fila nem nada. Mas se bate a fila, é para mudar o prioridade a quem quer inscrever antes. Se você quer fila, inscreve, bota chamado também. Já, se já botei 18 anos, aproveita. A Manel, hora é agora. Manel, quer que música que não soube goste? Não sei bem ouvir música de um grande amigo que hoje é cá entre nós, que chama Zé Henrique, que é uma música que faz, acho que dedica a ser pai, a ser pai. Já. E apoio, que é Sifão, grande compositor. Grande compositor, sim, grande. E a música que ele dedica para ser, é coladeiro ou é Funaná Lento? Funaná Lento. Sabe, mas ele era especialista na Funaná Lento. Nem que gosta mais de mornas. Mais de mornas, sim. Exatamente. Então, também para a música, que antes nesse fecho de segunda parte do Show da Manhã, Manel Candinho, que está como guitarrista lead nessa banda, acompanhado para Africano, para Ferron e também para Palim Vieira. Até já. Até já.